Leão, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha. Lembrando que é uma leitura geral, não vai ressoar com todo mundo. Pega o que for para você e o que não ressoar, entrega para o universo. Beleza? Então vamos embora. Vamos lá, Leão. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Leão, por favor. 3 cartas. Leão. Opa! E ela pulou assim, né? Lâmina número 21. Que mais? Leão, mais 2 cartas, por gentileza. Oh, nossa. Lâmina número 31. Lâmina número 18. É interessante porque... Calma. Fundo de deck, o coração. Vamos lá. Tem muita coisa para ser dita aqui. Sabe, tem um contexto, tá? Que talvez você tenha muita dúvida, muita incerteza sobre algo, sobre alguém, sobre uma situação que você considera importante para você a nível emocional, tá? A nível emocional aqui, parece uma pessoa incerta sobre alguém. É quando eu não sei bem se eu devo ou não dar o que eu tenho de melhor. E aí, gente, o que tem de melhor aí dentro dessa pessoa, para quem eu estou me conectando, é uma pessoa muito amorosa. Tá? Aqui existe uma dúvida, uma incerteza. Porque ao mesmo tempo que você valoriza bastante aquilo ou aquela pessoa, tá? Pode ser uma profissão também, tá, gente? Não se prendam somente numa pessoa. Pode ser num contexto familiar, num contexto de trabalho, amores, relacionamentos de amizade. Adequem para a realidade de vida de vocês, tá? Agora, aqui o que eu tenho para dar é muito valioso. E eu tenho dúvidas e incertezas quanto a isso. Será que, se for num trabalho, por exemplo, será que isso vai vingar? Será que vai dar certo? Tem uma dúvida, tem uma incerteza. É o inusitado, né? Eu lido com questões que ninguém sabe ao certo. Então, tem uma pessoa que está muito nessa dúvida, nessa incerteza, num período aqui de certos mistérios, ilusões, talvez, quanto a algo, quanto a alguém, quanto a uma situação, tá? E que, de alguma forma, você vai ter clareza aqui. Porque o que estava escondido pode até tentar se esconder de você, mas aqui não vai ter jeito. Até porque eu acho incrível isso. Toda a leitura de vocês, o sol se faz presente. É incrível. Na leitura passada, eu não sei se vocês perceberam, e o Sol é regente do signo de Leão. E olha quem veio aqui. O Sol. E como se não bastasse, o nome dessa carta é Sol a Pino. Ou seja, é uma energia fortíssima. Na leitura passada, eu tinha fechado a cortina aqui da onde eu gravo e tal, desse ambiente. E não é que o Sol achou uma brecha, repercutiu na parede e ficou brilhando exatamente na carta que tinha um leão desenhado. É a manifestação do poder de vocês. E aqui, de novo, apareceu. É porque vocês não estão vendo aonde eu estou gravando, tá? É um ambiente bem sossegado, bem tranquilo. E que eu fechei a janela porque estava chovendo. Pois bem, eu comecei a fazer a leitura de vocês e o sol abriu. Isso sempre acontece nas leituras de Leão. É lindo, né, isso acontecer.
É a manifestação, a espiritualidade entendendo que eu estou fazendo um trabalho para Leão aqui. E eles estão me ajudando, né? Coisa linda. Né? Então, essa dúvida, essa incerteza de vocês quanto a algo, quanto a alguém, quanto a uma situação, aquilo que não estava muito claro para você, sinto muito para os que estão querendo esconder algo de você, por exemplo. Porque aqui, ó, o sol, força maior do que ele, não tem. Não tem. Até num dia nublado, ele está lá. Só que de forma diferente. Mas ele vai se mostrar aqui. E vocês vão ter clareza para conseguir ver algo que vocês não estavam conseguindo perceber. Pode ser a nível sentimental, a nível das finanças, de trabalho, de reconhecimento das pessoas. Adequem para a sua realidade de vida. Tá? Vocês vão ter a certeza absoluta sobre algo que é muito importante para vocês. Emocionalmente, para vocês. Tá? Gratidão, universo. Leitura extremamente forte. Muito, muito forte mesmo, tá? Gratidão mesmo ao universo e aos mentores, evidentemente. Se você sentiu no coraçãozinho, já sabe, segue a minha irmã gêmea. A Vanessa está te esperando lá no Taverna Tarô. Eu sou a Luísa aqui do Fogueira Cigana e a gente só tem a agradecer o seu like, a sua inscrição e seus comentários que ajudam pra caramba no impulsionamento dos nossos dois canais. Taverna Tarô, com a Vanessa lá, e eu, Luísa, aqui no Fogueira Cigana. Nosso muito obrigada de coração, tá, Leão? Por todo o engajamento, os likes que vocês dão. Só tenho a agradecer. Vamos com o tarô? Vamos lá. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, tarô, por gentileza. Signo de Leão. Leão, por favor. Vamos lá. 5 de espadas. O que mais? Nossa, mas pulou com tudo, hein, gente? 2 de espadas. 4 de paus. Entendi. Última carta para Leão, por favor. 5 de pentáculos. Leitura muito rápida, muito fluida de ver. Mais fluida que isso, impossível. Fundo de deck, Os Enamorados, arcano maior de Gêmeos. Vamos lá. Do que a gente está falando aqui, Luísa? Possivelmente, tá? Estamos falando de um relacionamento entre duas pessoas, tá? Possivelmente um casamento, tá? E aqui, por isso que tem essa dúvida, essa incerteza, né? Porque aqui o que está se mostrando é o seguinte: é um leonino ou uma leonina que talvez esteja percebendo com muita clareza aqui sobre a falta de segurança nesse relacionamento. Aqui é quando você percebe que há muitas divergências entre você e essa outra pessoa. Um pensa A, o outro pensa Z. Né? Existe uma coisa aqui de completamente diferentes. É estranho que, ao mesmo tempo que são diferentes, por um minuto da tua vida aqui, por uma fase da tua vida, parecia que essas pessoas se completavam, sabe? Porém, o que mexeu drasticamente aqui, nesse relacionamento, é a falta de segurança, de estabilidade. Pode ser que você não tenha sentido com fluidez aquela segurança que você precisava sentir. E aqui, se Leão não sente que o solo é firme, ele não vai pisar. Não vai pisar. Ele não vai.
Porque, de alguma forma, mostra aqui o solo, literalmente, tá? Esse 4 de pentáculos, ou esse 4 de paus aqui, ele é curioso porque em meio, né, a um túmulo aqui, um lugar onde se guardavam as pessoas que foram, que partiram, né? Em meio a isso tudo, está o caos aqui, porque o solo está ruindo aqui, né? O chão está perdendo as bases. Então, a gente está falando de algo que está realmente perdendo as bases sólidas desse relacionamento. Tá, Leão? Porque, de alguma forma, pode ser aqui divergências, pensamentos completamente diferentes. Num contexto aqui, é você observando bem uma situação e falando, eu preciso cair fora disso aqui. Uma decisão precisa ser tomada. Eu vejo que a decisão que vocês vão tomar aqui é de tirar o seu time de campo. Num contexto, pode ser num contexto familiar, não necessariamente, tá? Um relacionamento amoroso. Pode ser num contexto familiar ou de trabalho, quando você percebe que aquilo não bate com você. Quando você percebe que aquilo está contra os seus valores ou não te faz bem, não te dá a segurança, a estabilidade que você tanto precisava. Se for trabalho, família, aqui é você caindo fora. Se for num contexto amoroso, também, tá? Porque o que faz você decidir isso é o que você justamente sente falta. É a falta de segurança, tá? Uma decisão será tomada por vocês aí nos próximos dias, meses ou semanas. Claro que isso aqui, gente, entendam bem, não é para todo mundo. Deve ser para um grupo bem pequeno isso aqui, para quem está vivenciando isso. Essa dúvida no emocional, entendeu? Essa falta de cumplicidade, essa dúvida. Existe uma palavra que rege essa pessoa no atual momento dela, é dúvida, é incerteza. Não tem ela não tem certeza de nada aqui. Então, não peguem o que não for para vocês. Se você está num relacionamento positivo, não é para você, tá? Se você não tem dúvida nenhuma, então não é para você, tá bom? Saibamos escutar o que realmente é para nós. Agora vamos com o baralho cigano. Optcha, ciganos e ciganas. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Signo de Leão, por favor. Leão, por gentileza. A âncora. O que mais? A ilha. O cavaleiro. A raposa. O cão. O buquê. Vamos lá. Fundo de deck. O navio. E aqui é uma continuação dessa historinha toda aqui, tá? É isso que tá vendo aqui para mim. Para mim não, né? Na mesa para vocês. Vamos lá, Leão. O que eu tô vendo aqui, meus amores? Tem um contexto que está meio parado na tua vida. Talvez você esteja preso, presa numa situação que não tá moleza de aguentar aqui não. Aqui é um peso grande, tá? Sobre algo, sobre alguém, sobre uma situação aqui. Tá? Pode ser que eu esteja falando com alguém que está totalmente parado numa situação, sozinho, isolado de tudo e de todos. Não quero papo com ninguém. Estou me isolando ao extremo.
Esse momento da minha vida é um momento que eu quero total sossego. Para esse leonino que eu estou lendo aqui, é um momento de deixar as coisas paradas. Porém, tudo aquilo que está parado na tua vida vai começar a se movimentar aqui. Sabe por quê? É o que eu sempre falo, vocês são um elemento alquímico, que é o fogo, de proatividade, de manifestação, de cocriação. Então, não é por muito tempo que um leonino vai ficar parado, por exemplo. Não, não mesmo, tá? Tudo aquilo que estava parado aqui, nesse relacionamento ou nesse contexto familiar, conjugal, de amizades, de trabalho, seja lá em qual for o setor da tua vida. Aqui é você se mobilizando para se movimentar numa questão que estava extremamente, até mesmo acomodada. Sabe quando a gente se acomoda numa situação e você fala, não, eu preciso tomar uma atitude, eu preciso me mexer, eu preciso me movimentar. Né? Aqui é uma necessidade desse leonino ou dessa leonina. E pode ser que aqui, tá? Ou você ou uma outra pessoa com quem você está lidando, aqui é você se movimentando de forma muito astuta para conseguir reverter um quadro aqui, tá? Nesse relacionamento. Existe uma coisa, tá, gente? É o que eu estou te falando. Existe esse tipo de relacionamento aqui, tá? É curioso porque mostra muito a vontade de estar junto, mas que há diferenças brutais. 14 e 18, a diferença de 4. Ó, 4 de paus, né? O que difere aqui é a segurança. De novo, tá vendo? Um lado é extremamente seguro, estável, e o outro é inconstante. 4 no Lenormand é a casa, que é muito parecido com o 4 de paus, né? Aquela segurança, a estabilidade, né? Eu estou falando de um casamento aqui, gente, de um relacionamento ou de uma família que está desestruturada. E aqui alguém buscando uma forma muito astuta de querer reverter uma situação, de querer oferecer aí o que ainda tem dentro de si, tá? Aqui pode ser uma reconciliação, pode ser uma ajuda inesperada que chega, tá? Um pedido, um convite. Se for um convite, é um convite para sair, tá? Um convite para sair. Aqui, possivelmente você aceita, tá, Leão? Agora, fica a teu critério, porque eles deixaram em aberto, ó, a decisão, essa só você pode fazer. A espiritualidade jamais vai se intrometer. É uma decisão, uma escolha que tem que ser feita por você, ó, sozinho, tá vendo? A ilha é alguém que está se resguardando muito para poder fazer essa escolha. Seja lá o que essa pessoa vem a te oferecer, entenda de uma vez por todas uma coisa, Leão. Não espere do outro o que você esperaria de si mesmo. Essa pessoa é bem diferente de você, embora similar, né? Olha aqui, são dois quadrúpedes, dois canídeos, eles têm caninos potentes, um é o cão e o outro é a raposa, muito diferentes, embora tenham similaridades, percebe? São quadrúpedes, têm caninos, se parecem de longe, se você vê um animal quadrúpede, você vê, puxa, a forma física é bem parecida, similar, embora a raposa seja mais miudinha, né? E o cachorro mais parrudo,
ainda assim mostra diferenças. Então, não espere do outro o que você esperaria de si mesmo. Tenha em mente isso. Faça uma escolha aqui. Essa pessoa vai te propor, né? Vai te fazer um convite para sair. Agora, esteja atento, porque essa pessoa também mostra segundas intenções, tá? Eu disse tudo que eu poderia dizer aqui dessa leitura. Foi uma leitura de extremo alerta, tá? Gratidão a todos vocês. Quem puder, colabora com o like e vamos ativar nos comentários uma energia positiva. Sou forte e determinada. Sou forte e determinada. Sou forte e determinada. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!